E a Poderosa decidiu mudar os planos de aniversário. Antes, ela tinha decidido passar nos Estados Unidos em uma boate com amigos. Ela ia passar lá o aniversário comemorar. Mas de última hora, ela resolveu comemorar os seus 29 anos de idade na Tailândia, em um resort aí paradisíaco, gente. E lá na Tailândia, ela encontrou uma caverna cheia de vucu-vucu, uma espécie de santuário com um monte de produtos, só aqueles produtos eróticos, né? Vamos dizer assim, umas coisas grandes, sei lá, fiquei com medo. Olha aí, ó, Virgem minha Nossa Senhora. Ai, meu Deus, olhe, a gente embaçou, né, o que é que tinha ali, mas vocês estão entendendo, né, minha gente? Pelo amor de Deus. Eu acho que esse santuário, será que eu tenho que conhecer Tailândia? Esse santuário foi pra mim, amém. Ah, pelo amor de Deus, né? Eu e a Maísa. Ó, esse local é um ponto turístico de lá, gente. É conhecido aí como o Templo do Pênis. Como é, Anitta? A Anitta foi conhecer o Templo do Pênis. É sagrado, é? Virgem, por que não nasci nesse templo? Eu acho que. Ó, isso aí não, viu? Me botaram no lugar errado, né, minha gente? No Brasil era pra ser na Tailândia, pra estar lá todo dia glorificando. Ó, e um altar aí com objetos de formato de pênis, minha gente. De vagina, não quero não. Ó, tem vaginas também, viu? Presta atenção, viu? Tem também pras meninas aí, tudo. As meninas que gostam de viajar, tipo assim, Aninha, né? Todo mundo. Tem também, se acalme, né? Ó. Aí, para casais que desejam ter filhos, né? E além disso, pedir proteção, segurança na viagem. Então, assim, quer pedir proteção, quer ter filho, quer proteção na viagem, vai lá e faz a oração na caverna do pênis. Menino.